E aí, Extremer, sejam bem-vindos a mais um Extremo Tutorial de Wordxm.net. Neste tutorial, irei ensiná-los a fazer o Ribbon Spread, que é esse espalhamento bacana aqui. E aproveitar, eu vou ensiná-los a fazer a onda também. Isso aqui é a onda, certo? Bom, Ribbon Spread não é um movimento difícil e impressiona as pessoas. Você pode fazer com qualquer tipo de baralho, inclusive os baralhos de plástico ou outros tipos de cartas. Legal? Bom, a segunda regra importante é a superfície, é claro. Tem que ser uma superfície que cause atrito entre a superfície e as cartas. Ok? Tendo essas condições, você consegue fazer o Ribbon Spread. É claro que uma superfície que tenha bastante atrito, como esse tecido aqui, feltro, vai conseguir facilitá-los a fazer a onda. Tá vendo a onda aqui, ó? Vai ajudar. Se for uma superfície muito lisa, como mármore, você vai ter dificuldade em fazer a onda. Essa onda. Tá vendo que as cartas aqui estão grudadas, estão com atrito, certo? Aqui as cartas de baixo estão com atrito com o tecido aqui, o feltro. Se fosse mármore, eles iam deslizar aqui e causando o que você não gostaria que ocorresse, certo? Você quer fazer a onda até o final. Ótimo. Agora vamos para o grip. Bom, para segurar não é difícil. Na verdade, você não tem uma regra específica para segurar. Você pode fazer inclusive com o mindinho aqui, ó. Eu vou tentar fazer com o mindinho. Oh, saiu bonito, né? É, saiu bonito. Para quem não treina a fazer com o mindinho, saiu bem legal. Não importa mesmo, mas tem um jeito certo, né, que ensinam a segurar, que é desse jeito. Você pega com o polegar aqui, o dedo médio anular vem aqui, o indicador fica aqui, ó. Certo? E você já deixa o baralho na mesa primeiro e você coloca aqui, ó. Ok? Assim. Uma regra importante, a primeira dica para fazer isso aqui é tentar encostar, tá vendo esse lado da carta, o canto direito da carta, é deixar todo o baralho, todas as 54 cartas do baralho grudadas no chão, na superfície. Essa parte aqui vai ter que encostar no chão ou na superfície que você tiver fazendo o Ribbon Spread, tá vendo? Esse lado da carta. E como eu vou fazer isso? Primeiro você coloca o baralho, segure do jeito que eu ensinei pra vocês. Oh, eu gaguejo muito. É fogo. Ok? E você vai também encostar esse lado das cartas todos na mesa. Ó, tá vendo que todos estão encostando na mesa. Assim, ó. Certo? Não foi bonitinho, porém, este aqui é o primeiro passo para você conseguir fazer o Ribbon Spread. Novamente, você meio que amassa, sabe? Deixa as cartas curvarem desse jeito, tá vendo? Assim, ó. Esse é o primeiro passo. Você curva as cartas desse jeito. Inclusive, você deixa o dedo indicador inclinado desse jeito, fazendo com que eles inclinem, tá vendo? Você vai encostando esse lado da carta na superfície, amassando elas assim. Tá vendo? Ótimo! Depois disso, você vai tentando aumentar a distância entre as cartas e você vai controlando a separação com o indicador. O indicador que vai permitindo a separação. E você está amassando, eu estou amassando as cartas, né, na mesa. E ó, o indicador que está permitindo a saída das cartas. Para treinar, para você acostumar com essa separação, você pode colocar a palma assim, inclinar desse jeito e puxar um pouquinho, assim, ó, também, permitindo a saída das cartas. Assim. Certo? Aí você vai fazendo isso até a separação sair bonitinha. E esse é um treino mesmo. Você vai treinando, treinando, treinando. Um dia você consegue. Um dia não, hoje mesmo você vai conseguir. Se você ficar treinando, é claro. Eu deixo virado para cima para saber precisamente o quanto eu estou distanciando. Tá vendo que dá para ver melhor aqui o quanto eu estou distanciando, sabendo, olhando pelos naipes. Ó, estou distanciando muito aqui. Aí você controla a sua força, ou aumenta a sua força para. E você vai calibrando desse jeito, visualmente calibrando, fazendo várias e várias vezes. É isso aí. Isso aqui não se limita à mesa. Tem gente que faz no braço e tenta pegar. É um pouquinho difícil, talvez eu derrube, mas eu vou tentar. A pessoa faz na mesa, joga e pega. Vamos lá. Quase derrubei, mas é isso aí. É claro que tem gente que faz melhor. E eu não treino muito isso aqui. Certo? Perigo. Se eu derrubasse, eu ia recomeçar a gravação. Mas ainda bem que eu não derrubei.
Ótimo. E é isso aí. Você vai? É, tudo novamente. Colocar aqui. Inclinar. Deixar as cartas. O lado direito das cartas encostarem no negócio, no, na superfície. E você vai distanciando pouquinho a pouquinho, controlando a saída com o indicador. Certo? Vai aqui. Soltando, soltando, soltando. Nossa, essas. Tentar novamente que não tá legal. Certo? E se você sentir que as cartas estão meio grudadas uma com a outra, você pode tentar embaralhar, fazer uns movimentos assim, pra amaciar as cartas, e você vai tentando fazer isso. Certo? E esse aqui é o Ribbon Spread. Ponto. Agora que você aprendeu o Ribbon Spread, vamos tentar a onda. A onda é desse jeito. Primeiro você tem que fazer uma separação minúscula, não muito distante uma da outra, tá vendo? Mais ou menos desse jeito. Você vai pegar a ponta da carta Vidar. É bem, bem fácil mesmo de entender. Certo? E você vai pressionando aqui, ó. Fazendo ele virar. Eu recomendo você fazer apenas uma volta, uma ida e uma volta, ida e volta, porque tá vendo que as cartas já começaram a se separar, né? E se você fazer voltar, tentar voltar, provavelmente vai acontecer isso aqui. Então eu recomendo apenas ida e volta. Não exagere, ok? Só ida e volta, no máximo, ó. Veja que tá quase caindo. É claro que se você pegar uma superfície muito boa e conseguir fazer uma separação muito legalzinha, você pode fazer ida e volta várias vezes. Mas eu não recomendo no começo. Só quando você estiver bem acostumado. Certo? Ok? Vai. Você pode virar rápido, sim. Bonito, né? Muito legal. Ou você pode pegar uma carta. Certo? Pega uma carta. Vira aqui. Coloca a carta aqui. Tá vendo? Uma outra coisa que você pode fazer é pegar duas cartas, colocar um monte aqui no meio e separar-se. Uma puxando um monte desse lado e outra puxando um monte, outro pedaço do monte do outro. Aí você separa, tá vendo? Faz duas ondinhas bem legais e depois você junta. Legal? Você pode fazer isso aqui também. De qualquer jeito mesmo. É só você entender essa separação. Se você acostumar com essa separação e você vai calibrando com o olho mesmo, vai tentando várias vezes, e a velocidade você adquire com o tempo. Para falar a verdade, fazer lento também é difícil. É tão quanto difícil fazer rápido. Acho que vai do costume das pessoas a separar as cartas, espalhar as cartas, ok? E esse aqui é o Ribbon Spread. Muito obrigado por assistir esse tutorial. Se você sente dificuldade em treinar, você pode acessar um link que eu deixei na descrição. De todos os vídeos, eu deixo um link na descrição, onde você vai treinar comigo. Eu explico passo a passo melhor. Esse aqui é só um vídeo resumido como fazer o Ribbon Spread. Ok? Mais uma vez, muito obrigado por assistir esse tutorial e eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá!